E continuando no canal de games, agora nós vamos falar da pré-venda do Pro Evolution Soccer 2014. Vamos assistir? O novo Pro Evolution Soccer 2014 para Xbox 360 e PlayStation 3 está em pré-venda desde o dia 28 de agosto de 2013. A Konami, responsável pelo jogo, aposta que a nova dinâmica do jogo dará um novo fôlego para a série. Aumentou consideravelmente os desafios no game, que além dos estilos e habilidades de jogo, cada jogador terá atributos mentais que podem ser afetados negativamente quando tiverem um jogo ruim. A tecnologia inclui a simulação do contato corporal entre vários jogadores, com animações personalizadas. Ao invés das pré-definidas, inteligência artificial aprimorada e passes que levam em consideração o corpo do jogador. Tudo isso para enfrentar a forte concorrência dos games de futebol. O seu concorrente é o FIFA 14, da Electronic Arts, que já está em pré-venda, como foi anunciado aqui no programa e amigos. Inclusive, a Electronic Arts confirmou o Corinthians, atual campeão mundial da FIFA, entre os 20 times da Série A, e o Palmeiras na Série B do Campeonato Brasileiro no FIFA 14.